Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom galera, especial de 2 mil inscritos tá chegando, no caso chegou moleque, tamo aí 2 mil e foi que um inscrito moleque, canal tá bombando. Vamos que vamos conquistando cada vez mais nosso espaço aí no YouTube. Muito obrigado a todo mundo que faz parte disso aqui, mano. Diferente do primeiro vídeo, esse vídeo não vai ser gigante. No caso do primeiro vídeo de comemoração aos 1000 inscritos, ok? Esse 2000 não vai ser tão grande. E eu resolvi fazer uma make série. A cada 1000 inscritos eu vou falar como tá sendo a minha experiência no YouTube pra vocês. E basicamente seria isso. Bom, galera, 2000 inscritos chegaram, como eu falei. E tamo aqui, moleque. Tamo cada vez com mais respeito da galera. Claro, vem sempre haters junto, vem Nego Rager, vem a porra toda. Mas o que me motiva não são esses caras, e sim são vocês que me acompanham e me dão a maior moral. Beleza, molecada? O canal vai tomar uma mudança drástica aí, provavelmente a partir de algum tempo aí, depois que a nossa conta Smurf pegar platina, eu vou voltar com os games na nossa conta principal, e aí sim as mudanças vão ocorrer drasticamente, beleza, moleque? Bom, falando agora sobre o canal em si, como tá sendo pra mim administrar tudo isso aí, tanta galera chegando. Bom, moleque, eu falei pra vocês, eu sempre vou dar atenção pra vocês, não importa o número de inscritos que eu tiver, eu sempre vou tá atrás de vocês, eu vou tá ligado? Claro, né? No bom sentido, atrás de vocês, mano. Sempre respondendo, sempre tentando puxar assunto. Eu não sou youtuber filha da puta, que nem alguns aí, desculpa o palavrão, ok, molecada? Eu sempre vou dar atenção pra vocês, claro, é difícil, cada vez mais, mano. Às vezes eu perco 2 horas só pra responder todo mundo em todos os vídeos, tá ligado? Todas as respostas, claro, tem muitos comentários que o YouTube nem renderiza pra mim, no caso nem chega a notificação que tem, então eu acabo não respondendo todos, beleza molecada? Bom, falando agora de como vai ser as nossas séries aqui do canal, o que vai acontecer? Vai acontecer, como eu falei, as mudanças drásticas. As séries, no caso, quando essa da Smurf acabar, esse rumo ao platina, no caso do bronze ao platina, quando essa série acabar eu vou voltar pra nossa conta principal, ou talvez eu vou fazer um Road to Diamond na conta, beleza? Ou talvez eu fique mais normal gamer. No final de semana eu sempre vou estar jogando com vocês, e em semana eu vou estar solo pra continuar no esquema nosso, beleza, moleque? Bom, creio que os recados eram basicamente isso aí. Agora pra finalizar, fico meu muito obrigado a todos vocês que fazem parte dessa super família no YouTube. Cada vez mais a gente tá crescendo, tá conquistando nosso espaço e nosso respeito aqui no YouTube, e eu devo tudo a vocês, beleza, moleque? Muito obrigado por assistir. Like, sub se curtiu, moleque, vamos que vamos. A próxima meta é 3K e tamo junto, fui!